Vamos lá, atenção, incêndio destrói casa de madeira que ficava na zona 4 aqui em Maringá. Corpo de bombeiros ainda investiga o que teria causado o incêndio. Vamos ver. Em pouco tempo, o fogo tomou conta da casa. Móveis, eletrodomésticos, tudo ficou destruído. O carro que estava na garagem também foi atingido. O incêndio deixou a vizinhança com medo. A casa começou a sair fumaça, fogo puxou, começou a vir pro lado de cá. Aí ligamos a mangueira. Um rapaz foi, começou a tacar água para esquentar a parede, resfriar um pouco a parede, mas estava muito fogo. Por sorte, não havia ninguém na casa, mas risco também correu as residências que ficam ao lado, que também são de madeira. Muito trabalho do Corpo de Bombeiros para controlar esse incêndio. Até o momento não se sabe o que pode ter causado o incêndio. É muito cedo para afirmarmos as causas, porém normalmente as causas são um curto-circuito numa fiação elétrica, um vazamento de gás. Mas isso vai ser apurado posteriormente pela nossa equipe. O trabalho do Corpo de Bombeiros já chegava ao fim e nada dos moradores aparecerem. Não sei quem mora aí. Só sei que já escutei vozes aí, tudo, mas não conheço ninguém. Faz uma semana que a gente mudou pra cá. Você deve estar pensando mesmo que eu em casa. Você falou, as maiores tragédias e as catástrofes tendem a acontecer com quem é gente simples, que a casinha é humilde, né? Não dá essa impressão? Mas acontece o seguinte, a casa antiga, a fiação é comprometida, tudo é ruim, né? Porque as novas construções são modernas, existe uma opção de exigências, exatamente para não acontecer isso aí. Olha, a casa de madeira, supostamente a fiação estava comprometida e num curto-circuito simples que acontece, já é motivo para iniciar um incêndio. A verdade é essa daí, olha aí, ó. Lamentavelmente, esse incêndio teve início aqui na Zona 4, agora há pouco, aqui em Maringá, e mobilizou várias viaturas do Corpo de Bombeiros, da presença do povo, tentando resolver. Olha essa imagem aí, como é que ela é chocante, que desespera todo mundo, principalmente os vizinhos. Será que esse fogo vai vir para cá? Né? Esse aí que é o medo. Deus o livre, o tal do incêndio é um negócio ruim mesmo.